Bom, muito bom dia. Vim só para fazer live rápido. E por itarra, e por itarra. Mas é para mostrar a vocês a realidade que tem na visão. Realidade, yes. Vou apenas vir a câmera para ver onde é que está nela. Vou compartilhar. Essa casa de meu tio, falecido Manuel Saturnino da Costa. Essa casa de Manuel Saturnino da Costa, mas é bom hoje assim. Vamos virar a câmera para ali. Bom, já é como murado assim. Bom, como é que faz? Italhado com estero, que é puro ferro e italhado com estero. Na câmera para o direito. É treino. Ginesi, pode vir direito. É treino esse. Câmera mostra para você. Quem que pode ser talina não é? Esse filado, casa de Manuel Saturnino da Costa. E talhado assim tudo com ferro e pôr gás de cisterna para dentro. É treino. E tem uma espécie de mango, lá que não tem brincaba. Mas tinha mais pouco. Mas nem não vira a cabine dele. Bacai a cabine dele. Cumba a cabine dele. Não vira mais para hoje, a assembleia lá arriba. Ali casa de Manuel Saturnino da Costa, minha tio. É treino que eu vou mostrar para você. Como filho de domingo são os filhos que eu comprar. Esse. Treino de estádio, né? Quem que vende ele? Vou pegar carros passar depois na gamba. A da volta, a la farmácia Salvador. Portanto. A mim conta vos, a mim está sendo treino. Opera caros passa, não está camba. Domingo está falando de treino de Mbatonha e disse que é treino que está falando com o Manuel Saturnino. Opera na camba. Amor, para lá. Bom. Já. Esse treino que o patrão furtou põe o nome desse vídeo, domingo. Esse. Esse. Bom, de nesse momento assim, é um treino. De que domingo são os pés de rouba, furta. Bom, é meio que é verdade. É verdade. Domingo são os pés de catáfora de outro cão. Bato a só aqui com si. Que com si é o nome de cão. É cão está no nome desse filho. É verdade. Nunca pode ter acesso dentro. Com a perna da volta. E mural tudo, boia. Põe ferro, põe estera, tudo e talhar aquela. Esse. É como eu podia fazer uma biblioteca para meninos virem até estudar. Ora que tem tempo livre, estuda. É outro lado para além, que você quer aqui na fazenda. E lá na Tandália. Boa que aqui fazer vale. Casa esse escritório, tudo verdade com ferros. Por ali que nem bateria dentro da coisa. Portanto, como é que você vai bloquear tudo para dentro, nunca tem acesso. Vim para mostrar a você. Aquele treino. Que famoso treino de Mbatonha, e diz que Cesley, que ele também põe o nome desse filho. Portanto, vou apontar domingo São Espera, vou mostrar o vídeo. Vou falar Inocêncio Gomes Benlê, na treino que furta de Inense, ele é o nome desse filho. É treino. E por isso, compor uma biblioteca, um calcinho, para filho de coitado vir bater estudar. Chega de tarde, entra estudar, e virar tudo. Daqui a permitir para ninguém ter acesso dentro. Ali está ali no Coreia, ali mora, mas não é que bom olha. Ali tem um pé de mangos, manga ele que não tem brincabotiano, mas. Mais pequenos. Que tem. Pode vir lá drondar de domingo, São Espera. Domingo tem a falar de parque de Mbatonha, ele disse que é qualquer vier para o nome desse filho. Portanto, é trabalho não é fácil até fim. Vou apontar domingo, São Espera, é treino e de quem? Onde é que esse filho comprar nela? E onde é que segue dinheiro? Senhora, vou conseguir onde é treino? Vou vir cinta só? Vou vir vender banana? Mas o que eu pedi para ser um outro cinta ele para falar com a mim? Se vai ter cinta ele para vender? É treino, vou ver como é difícil de domingo, senhor Espera. Vou pedir hoje não vim cinta, vale? Vou conseguir. O vinho vem sim, se vem ser agora. O talento vai adiante.
Mais il y a un train de qui est en train de se faire. Je suis en contact avec les filles et les domingues sont en train de se faire. Je suis en train de se faire. Et quelqu'un qui me dit que c'est le président de la Guinée-Bissau. Ladron de merde. Et quand tu as mis ça, tu as parlé de la Bâton. Il vient de Turu, il était une situation que pharmacie à Salvador. Elle mourra, elle mourra que dividelles. Pourtant, moi je vais la dronder du domingo son frère, qui t'a dit qu'on a nommé ses filles. Ah non, on ne permet que là. Non, on sait jusqu'à tout le train qui furta, et puis on a nommé ses filles. Pourtant, on a pu tenir assez sur dentro, pour mettre un verre de fer, reposer pour l'histoire. Et train pour le Puruba, une bibliothèque pour jouer en bataille sur le domingo son frère furtal, et puis on a nommé ses filles. Pourtant, nous avons permis que là, nous avons dit que c'est l'ultime part du chinois qui est sauvé. C'est une guerre, mais il n'y a pas de problème. Bon, est-ce que vous sentez? Vous pouvez demander au monde par dentro pour voir l'image de cœur par dentro. Vous pouvez conseiller de subir la boya. Verra de tout, vous avez le matériel, la boya là dentro. Boya là dentro. Est-ce que dentro du cœur? Pourtant, mais ou menos, vou ter noção. Quem que é domingo, são espera. Ladrão que não tomou no pico, como a PC, o primeiro-ministro, o PC, o presidente da Guiné-Bissau, a não cana permitir ele. É treino verdadeiro. Domingo, são espera, é ladrão, bandido. Treino que é de Estado e toma põe no nome de Sifília. Portanto, Sifília é mais sério filho do que qualquer filho pecador na Guiné. A boa noite ao clube de Sporting lá adiante. Porque envia dentro, que tem a voz lá dentro, a voz que pode hoje, depois não vim de uma imagem. Voz dentro. Boa. Ok. Assim que é calceiro, domingo da manhã está falando no treino de Mbatonha. Ele disse que comei furto e treino legalizado em nome de filha. É copo de comprar uma biblioteca para a gente vir bater estuda. Ladrão de merda. Portanto. Amiga, bom dia. Você viu quem está no treino? É. Bom, você viu? Domingo São Espera tomei caô, ilegalizado em nome de Sifília. A não fazer trabalho peça. É copo de purba, uma biblioteca. Para jovens, uma boa, vim bater estuda. Mas Sifília é quem? Sifília, suma em Sifília. A boca tem papel, que está naquela posição. A outra, onde eu estou estudando? Está prendendo vela, candeiro, buscando aquele para estudar. Mas se ele fazer uma biblioteca, é copo domingo de furta, ilegalizado em nome de Sifília. A os que conta servir no apaturo. Se fosse uma biblioteca, sou uma governante. A os, vou poder sair, vou perder o tempo, vou se entrar, vou estudar, vou vai. Vou ter ninguém que não mandou a bolsa, mas seu filho estuda está fora. É que o estudo não é furtado, legalizar o nome de seus filhos. Mas não firma peça, é escana sério. Bom, muito obrigado. Que lá pouco não vai fazer, muito obrigado. Ok. Domingo, o Ministério do Ladrão. É treino ali que tome legalizar o nome de seu filho. Você vai com a cansa. Nunca engana a cansa. Não é pedir para abrir um cor dentro, é que você até abre cá. Vamos poder filmar lá direito. Da paz que está lá com uma guarda que apoia lá. Como é que dá a autorização para abrir cá? Portanto, esse para mim mostra a voz. Quer que manda domingo São Espera, que está a falar de cá? Que via dele? Ilegalizar o nome dos filhos. É que eu ia para abrir domingos. Domingos arre cá. Vamos falar de parque no Batonha. Que eu comprar, não tem esse documento. Ela é o turista serrano, mas é bom hoje. Domingo São Espera, um homem bandido e ladrão, é colo de Estado e panhal ilegalizado no nome de sua filha. Se faz ser uma biblioteca para jovem me bater estuda, e era melhor. Assim que um governante está dando um sinal de melhoria no país. Agora, quando apanha cá o estudo, vou bloquear tudo, vou fichar, como a minha filha que eu comprar. Juventude de Guiné-Bissau, não vai ter tribunal que eu vou, não contente que eu comprar ela. Quem cura dinheiro? Eu não busquei dinheiro na mão de ser dono. Ladrão, do raio, pá. Para contente de entrar como 12 de setembro. Amiga que vai até jogar bola. Bom.
na para pale na tamba panya kole nyati uli mania saturnin ome garandi amen tabin visita gente garandi bo irense salim firmale frente kori nyati u tiu mania saturnin uli sikau na vira mas kamera paboja. Quand dit que ladron qui t'envoie là, il fait dalle tout. Comment dit ses filles? Mais c'est pas militant du PS. Bon pour un tas de mingus, n'est-ce pas que son bateau flotte en bateau, n'ya? Bon pour un tas de mingus, c'est quoi que fait dalle aussi? Qui est qui bindi l'el? Qui est qui bindi ses filles? Assigne à lui notre peu de conversation. Qui est qui bindi du mingus son frère? Qui est qui bindi ses filles? A essayé son ministre, il légalise le nom de ses filles. De pourtant, quand c'est une cohérence éternelle. O pega atrás de parque de batonha, batonha comprar e ter esse documento, mostrar o documento de qual, quem que bindu ele? Ladrão do raio, pá, assim que eu penso com uma maneira de dinheiro, nunca quero tirar maneira de dinheiro, pessoal. Uma pega com um viadal para o benefício próprio. O filho ainda que trabalha, ainda que segue dinheiro, quando que comprar, quem que bindu ele? Minha irmã, é qual que vai verar o sim? Domingo são esperar legalizar o nome desses filhos. Bom para o treino de quem? Quem que bindi lá? E qual o estádio? Parque em Batonha, estádio bindi não, Brahma Camarel. Portanto, Brahma tem documentos, tudo, desde a raiz até no fio do cabelo. Então, portanto, domingo são esferas, só pode deixar Brahma Camarel para viver, se vive em paz. Jubilar, eu vou viver só na Colômbia, porque na Guiné-Bissau tem espaço para viver. Vou ver qual o caminho na mostra para vocês. Tudo verdade. É bloqueado, vou falar rapaz para abrir a porta, como é que eu não consigo abrir porque quer dar autorização. Domingo são os primeiros a falar, mas nem sequer alguém vem lá para que abrir ninguém a porta. Nem sequer quem vem para que abrir a porta. Encontro na papel rapaz e falam para que tirar essa imagem. Pronto, não compreende, não quero tirar essa imagem. Apoi, mas aí papel comer. E falam, olha, antes de fazer filmagem, acabou tirar a rosto lá porque não caminhaste. Não está ali na segura, calma. Portanto... E essa é o que me vem falar de Inês, na Parapalé. Vou apontar domingo, já treino com o Viadado. Essa hora se capanga da mandala ali, sabe? Cal treino com a fala dela. Portanto, na Parapalé. Bom, muito obrigado, o tempo que vou tirar. A minha estada ali na Praça de Bissau. Descobri bandidos. Cadastrados. Na papel boca, sabe? Ação de malandriça. Osmar, onde houve? Bom líder malandro. Ele, Osmar, para mostrar o que treino, olha lá. Tudo verdade, olha a cara na curva, tudo verdade. No nome dos filhos. Treino que eu pude fazer, biblioteca. Para filhos, coitados, para tabas tudo. Portanto, e assim? Então, mais treino na Alto Banding. E furta e põe nesse nome. Não vai para Lagos, não faz mais outro life lá. Hoje vi o tamanho de bandidas que o domingo são esperar. Não, não cabal guerra. Ativista de domingos. Vou apontar domingos. Quem quer essa fila de dinheiro para comprar Kikau? E quem que bindi ele Kikau? Como é que o nome é quem que bindi ele Kikau? Kikau é de estado, nada que na pôr lá. Ladrão do raio, pá. Na para para ali, vou para a mano, vou buscar mais outro treino. Porque não tenho nenhum dossiê de treino que tem ali. Aqueles que comprou para comadres. Aqueles que roubam para legalizar no comadres, treino de estado. Carabajura que tem, terá 3, 4 talhão. Domingo durante a guerra, tem mais. Na
Pourquoi c'est pas qu'il y a un comité, gars? Bourre, si je ne sais pas, moi, je vais dire une vision. Comment est-ce que tu as écrit? Grâce à ce que je ne sais pas. Bon. Si je vois, c'est bien à parler. Je suis allé. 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 Je suis allé